Ándale. Nossa, mano. Eu caí muito errado, velho. Opa! Opa! Opa, escada lendária no chão? Não, eu aceito. Não, é uma pistola. Beleza. É bem igual uma coisa que outra. Mano, se aqui no Xing Ling não tiver dois baús. Vai, não tem na torre, velho. A torre é GG. Ah, mano, olha isso, velho. Cara, eu abri dois baús, só veio coisa ruim, né? Beleza, sem rifle. Eu tinha cavalo paraguai. Ah, meu Deus, Pagode, tu tem muito problema, mano. Sim. Olha meu nick aí, gurizada. Nossa, mano. Desumilde total, velho. Muito desumilde, velho. Já pode tirar o BKS aí na frente do seu nome aí, que não merece. Ué? O Enzo caiu em cima da torre, velho. O boludo. Ah, pior que eu ia dar um escudão. Um escudinho pra cada um, é isso aqui. Aí, mano, achei uma 12. Obrigado. O cara tá farmando as barracas, velho. Sério? É isso. Quer escudinho, vagabundo? Ah, eu quero, né? Boludo! Tem escudinho pra ti. Ah, mano, tu é muito retardado. Chama o cara de boludo, mano. Porra. Coitado. É romano. Desculpa. Gostei, meu brother. Não. Cara, é doido. Não tem como, não. Opa, oi, Richard, olha o que eu peguei. O quê? Granada de impulsão, né? Eu tô aceitando. Sim. Sabe o que eu peguei? Sabe o que eu peguei? Mais caro ainda. 12 roxa, né, meu parceiro? Nem 12 tem, velho. Não é que tem 12, pô. A que tu tinha. Mandou o pé ali. Ali é onde, velho? Ali é mesmo. Mas esse... Ah, vocês estão lá na puta que pariu já. What the fuck, os caras já vieram aqui, mano? Como assim já vieram, mano? Sério? Já vieram? Pegaram o baú no galpão, velho. Pegaram o baú no galpão, e aí? Não, mas não pegava mais nada, né? Porque tinha tudo munição ali. É... Bah, eu não uso, mano. Não, tá ligado, só que eu não uso, tá ligado? Eu nem sei se o meu tá ligado. Tipo, eu sempre construo do mesmo jeito, tá ligado? Só clico uma vez. Alguém tem munição de 12? Devo ter. Com 23. Eu também. Tô com 23. Bom, então me empresta aí. Sim, eu te dou. Só 4. Empresta. Depois você vai ter que devolver, então. Você empresta. É um aluguel. Ô, Pagode, peguei munição aqui. Ah, tá. Então deixa aí que eu pego. Não, eu peguei. É, eu tô longe de ti, na real. Ah, depois eu te dou. Olha, mano, eu deixei a casa pra ti, eu fui humilde. Ah, foi humilde. Daí vai deixar a escalade dourada pra mim. Se tiver, né, porque não vai ter. Não, se tiver escala, ele vai ter que deixar pra mim, tá ligado? Ah, ô louco! Não tinha nem baú nessa porra. Real, mano. Opa! O que tu pegou, velho? Me fala agora. Me fala aí, velho. É roxo, hein? É roxo. Não, se for escalade, tu me dá agora. Pega aí as munições de 12, Pagode. Pode ser umas 4, 5, 6. Ah, te dei metade, hein? Ou pode ser 20. Ó, tem nego lá na frente, velho. N1 aí na frente das casinhas ali, ó. N1. Aonde? É aí, na tua frente aqui, velho. Aonde, porra? Não, tô indo lá. Tá na minha frente aqui em 285, então vocês? Ué, eu não vi nada, mano. Ele tá. Meu Deus. Não vi nada. Nossa, olha o Pagode. Olha o Pagode, como é que vai, mano? O Pagode tá louco. Olha o Pagode. Eita, cuzão. Ah, mano.
só. Pô, eu meio, cara. Foi, matei. Então tinha um, velho. Tinha dois. Os outros. Ó, tem aí esse relógio, eu falei, ó. É. Cara, tinha dois aqui. Pagode. O pagode rushou maluco que o Tarso, né? Ai, cadê os amigos dele? Não sei, mano. Aqui. Onde, gente? Ah, tem um cara aqui. Boa. Nossa. Acabou já? Agora sim. Tô em ninguém em pagode. Passa a cal aí. Tá 285 por ali. Foi onde eu vim. Não sei se vocês estão ainda vindo pra cá, sei lá, né? Aqui é safe, aqui, né? Calma. Em cima aqui. Tô um pouquinho atrás. Ué? Ah, eu laguei. Tem um cara aqui. Eu laguei. O cara matou. Ele é um cavaleiro negro. Eu tirei HP dele. Boa. Nossa, mano, eu laguei bem na hora, cara. Matei dois cavaleiros negros. Nossa, mano, eu laguei bem na hora que o cara chegou, velho. Tá, tem chug aqui. Pega chug. Beleza, já pego, hein. Acelera aqui pra baixo, porra. Nossa, esse cara tem escudinho, alguém? Vai, eu não tenho. Eu tenho escudinho. Ele tem escudinho. Um escudinho? Eu não tenho. Ah, calma aí, mano, eu tenho que me healar aqui, hein. Calma aí. O cara tá ajudando, cara. Beleza. Tenta dar uma segurada aí, eu tô me healando. Oxe, dá pra um escudinho, hein. Estão tem no lado aqui. Tem. PHS. Boa. Eu tô vendo ali na frente. Pô, tem mais nego atrás, eu acho. Foi um? Cadê o resto? Comigo, né? Cuidado, ô Richard, tem um cara atrás de ti, cuidado. Mas ele não tá mirando em ti. Ajuda. Calma. Meu matei, Deus. Matei. Nossa, o bagulho não tirou nada, velho. Heal him. O pagode pé. Ajuda! Tem kit ali fora. Passa aqui. Graças. Tá larguinho. Pô, oh, tem kit aí? Ah, tinha só um, acho. Holy fuck. Não tem mais nenhum? Ah, não vi, mano. Dá uma olhada no loot. Acho que aqui atrás não. Não. Atrás não. Tem um loot ali, ó. Tem 12 azul. Tem mais kit aqui. Então tinha, né? Caralho. Opa! Tem nenhum aqui em cima. Cara, tem três caras aqui! Ah não, mano. Sai daí, homem. Matei um. Ah, tá travando aqui. Cara. Tô indo. Eu preciso de escudo. Tem um cara aqui. Ah, mano, essa 12. Cara, essa 12 não dá dano. Ah, mano. Ó, matei. Boa. Nossa, cara. Essa 12 dei 5 tiros de hora, até pouco. Tem magic aqui. Preciso de vida. Obrigado. Tá, eu vou morrer na safe. Corre, safe. Sim, relaxa. Safe é lento. Vai, eu preciso de escudinho aí. Tá, dropa aí, Richard. Eu não tenho. Tome. Pá. Ó o manito. Ah, mano, se ele atirar, o cara tá atirando, mano. Nossa, esse cara aqui, mano. Ah, ou não vamos nos caras, preciso me curar, olha meu HP. Eu vou pra safe, hein. Não, tem cara aqui preocupado. É, mas não dá, hein, tem que ir pra safe. Eu matei. Eu vou me curar na safe. Vou me curar aqui, já tô indo aí. Ô, oh, pagode, onde é que tu foi parar, mano? Olha a palavra. Eu sou muito burro. Tô indo. Cadê os caras? Vamos rushar. Sim.
Tem um nego atrás ali da gente, que vocês não mataram eles. Atrás aí. Oh, tem um cara aqui, mano. Tem um cara se curando ali. Boa. GG, mano. GG, manito. Joga demais.